Somos ya 50 personas conectadas por aquí, un poquito más. Ahorita seguramente conforme avancemos en la introducción, pues serán conectando más. Bienvenidos y bienvenidas a todas. Esta es la quinta sesión del Seminario Internacional de Captación de Agua de Lluvia. Hoy es una sesión especial. No solo porque pues abrimos ya a tener invitados fuera del equipo coordinador y tenemos a la doctora Wende Gómez de la Universidad de Minas Gerais de Brasil. En un momento más la voy a presentar. Y bueno, les recuerdo que este es un esfuerzo conjunto organizado por la red Waterlat, en particular el área temática 3, ciclo urbano del agua y servicios públicos esenciales. También este esfuerzo es organizado por el Cuerpo Académico de Agua, Energía y Cambio Climático de la Universidad de Guanajuato, el Cuerpo Académico de Gestión y Tecnología para la Arquitectura y el Urbanismo Sustentable de la Universidad de Guadalajara, la Asociación Mexicana de Sistemas de Captación de Agua de Lluvia, y la Sociedad Mesoamericana y del Caribe de Economía Ecológica. Hoy nos acompaña casi todo el equipo coordinador. Tenemos al doctor Alex Caldera, al doctor Daniel Tagle y al doctor Esteban Castro, además de nuestra invitada Wende Gómez. Ya está Arturo también. ¿Cómo? Ya está Arturo también por ahí. Ay, Arturo, no te vi, Arturo, pero... Ah, hola Arturo, no te vi, pero bueno, también está el doctor Arturo Gleason de la Universidad de Guadalajara y la AMSCAL. Bueno, pues les recuerdo que el objetivo de este seminario es examinar el estado del arte del conocimiento inter y transdisciplinario sobre las prácticas sociotécnicas asociadas a la captación, aplicación y gestión del agua de lluvia en entornos urbanos y rurales. Les recordamos que estamos teniendo esta sesión a través de la plataforma Zoom. Aquí vamos a llevar la discusión y todas las preguntas. Sin embargo, también estamos haciendo la transmisión por Facebook a través de las redes de la red Waterlat, de la División de Ciencias Sociales de la Universidad de Guanajuato, Campus León, y de la Asociación Mexicana de Sistemas de Captación de Agua de Lluvia. Si alguno de ustedes nos está viendo por Facebook y quiere participar en estas sesiones, en las próximas sesiones a través del Zoom, escríbanos por ahí y les podemos pasar el link de registro para que les llegue la información a sus correos electrónicos. Les pedimos una disculpa porque la sesión pasada hubo un problema que no pudimos resolver sobre la transmisión en Facebook, entonces la semana pasada no hubo transmisión en Facebook, pero... Hoy está funcionando perfectamente, entonces ahí se va a quedar la grabación de este evento. Pero les recordamos también que en los recordatorios que nosotros enviamos antes de cada sesión, les estamos enviando la dirección en donde está el canal de YouTube de la red Waterlat, donde también subimos las grabaciones de cada sesión. Y pues ahí pueden ver, si no han estado presentes anteriormente, ahí pueden ver en cualquier momento todas las sesiones pasadas. Les recordamos que en estos correos que nosotros les enviamos como recordatorio, también ahí estamos subiendo los materiales de cada sesión, tanto las diapositivas como la literatura recomendada. Entonces, es un mismo canal de YouTube y un mismo folder compartido de OneDrive. Y en cualquier momento ustedes pueden consultar tanto las grabaciones como los documentos, la literatura, las diapositivas. Ahí les estamos poniendo en cada sesión el material de las sesiones y también hay una carpetita que se llama, que dice material adicional, donde estamos subiendo algunos otros artículos que se relacionan con algunas inquietudes que nos han preguntado. Por ejemplo, después de la sesión pasada, ahí les pusimos también un artículo sobre calidad de agua de un sistema de captación de agua de lluvia, ya que ese es un tema que ha estado saliendo varias veces. Bueno, alguna de la literatura
está en algunos idiomas más allá del español. Entonces, pues, les pedimos disculpa por eso, pero pues hay materiales que no están en español y ahí les hemos ido subiendo los materiales que existen y que creemos que son importantes para retroalimentar las discusiones que tenemos en este seminario. Y bueno, pues justo esta diversidad es lo que hace rico a un seminario internacional como este. Y bueno, el día de hoy también pues tenemos a nuestra invitada que viene desde Brasil, entonces es justo otra perspectiva diferente a las que hemos venido viendo. Antes de presentar a nuestra invitada de hoy e iniciar la sesión, también nos han escrito sobre si en algún momento vamos a hacer ejercicios de cálculo o cuestiones técnicas más específicas. Y bueno, pues les quiero comentar que no vamos a ver esos temas. Vamos a empezar a ver más experiencias como las que se han presentado previamente, la de hoy. Entonces, es el objetivo del seminario es otro. Si quieren ustedes capacitarse específicamente, técnicamente, pues ya lo ha mencionado Arturo Gleason, por ejemplo, en la AMSCAL hay pues capacitaciones técnicas y también pues en otros lados encontrarán esos contenidos más específicos y más de ejercicios de cálculo. Bueno, pues vamos a iniciar con nuestra sesión de hoy. El título de la sesión es La experiencia del programa 1,000,000 de cisternas rurales en Brasil, que, bueno, al menos yo estoy muy emocionado de escuchar porque este yo creo que ha sido el programa más grande que ha habido en América Latina de implementación de sistemas de captación de agua de lluvia. Tenemos a nuestra ponente el día de hoy, es la doctora Wende Aparecida Figueiredo Gómez. Ella es profesora del Departamento de Ingeniería Sanitaria y Ambiental de la Universidad Federal de Minas Gerais, en Brasil. Cuenta con un doctorado en saneamiento, medio ambiente y recursos hídricos de esta misma universidad. Y bueno, ella ha estudiado este tema de este programa internacional a fondo. Entonces, pues seguro va a ser una sesión muy interesante. También les queremos comentar que, bueno, obviamente el español no es la primer idioma de nuestra ponente, entonces vamos a hacer ahí un esfuerzo. Ahí más o menos va a ser en portuñol. Entonces, cualquier duda o cualquier cosa, de todas maneras, en la sesión de preguntas y respuestas, el doctor Esteban Castro, que conoce el idioma, ahí nos va a apoyar a facilitar. Entonces, en la sesión de preguntas y respuestas, le vamos a dar la palabra a Esteban y si tienen alguna pregunta o algún comentario, ahí pues los iremos viendo cómo nos va con los dos idiomas. Bueno, entonces, antes de darle la palabra a la doctora Wende, también les comento que en la parte baja de aquí de la plataforma Zoom, ustedes tienen tres botones, van a encontrar ahí tres botones. Uno es del chat. Entonces, si tienen algún comentario, como alguno de los saludos que nos han venido enviando, pues lo pueden poner en el chat. Pero para la sesión de preguntas y respuestas, les pedimos que sus preguntas y respuestas nos las pongan en el botón que tiene una Q y una A. Es el Q&A de preguntas y respuestas. Entonces, bueno, pues ya estamos listos para iniciar. Doctora Wende, pues bienvenida. Muchas gracias por acompañarnos el día de hoy. Y bueno, adelante. Supongo que ya en cualquier momento puede compartir pantalla y le dejamos la palabra. Sí, buenas noches. Es para mí una gran satisfacción estar con ustedes. Solamente logré traducir la primera diapositiva. Entonces, la razón de esto, en breve, ustedes deben conocer y va a entrar aquí en el trabajo remoto, que no está fácil, especialmente para las madres, sí. Pero, aliás, voy a hablar en portugués, en un buen portugués. Y
Se pasa algo, me avisen, sí, que yo puedo tentar un portuñol. Então, pessoal, uma boa noite a todos. Uma felicidade muito grande para mim estar com todos vocês da rede. É, eu espero em breve reestreitar meus laços, né, com todos vocês, porque creio que toda a contribuição que a Rede Waterlat tem trazido para a América Latina em particular é extremamente relevante. E para mim é uma grande satisfação estar com vocês hoje. Não é? É também uma grande responsabilidade, né, trazer a experiência do programa 1 milhão de Cisternas Rurais, chamando a atenção desde já, né, como trago aqui na minha primeira diapositiva, não é um programa somente de construção de cisternas. O objetivo central é a formação e mobilização para a convivência com o semiárido. E neste contexto, a captação de água de chuva no Brasil representa uma grande mudança, né, de paradigmas de intervenção nesse espaço, uma vez que historicamente ocorreu aqui, se estabeleceu no semiárido brasileiro, uma política, não é, de uso da situação, da especificidade climática para a exploração ainda maior das populações desses territórios. Não é? Na chamada ficou cunhado o termo indústria da seca. Então, eu lhes apresento, né, lhes dou a boa noite desde o Brasil e a gente inicia a nossa conversa hoje me colocando aqui à disposição para seguirmos trocando como colegas, como irmãos latino-americanos. Né? Creio que esse nosso trabalho conjunto ele é extremamente importante para o fortalecimento de iniciativas que quebram um contexto histórico de exploração das nossas sociedades, especialmente daquela sociedade mais vulnerável. Como está aqui exposto e já bem apresentado pelo colega Jorge, eu sou professora da Universidade Federal de Minas Gerais, Departamento de Engenharia Sanitária e Ambiental, e atualmente atuo na linha de pesquisas em políticas públicas e gestão do saneamento. O programa 1 milhão de Cisternas Rurais, ele foi criado e gestado, e sua concepção, e o seu foco de atuação é o semiárido brasileiro. Recentemente, no ano de 2017, ocorreu uma redelimitação, uma nova limitação desse semiárido brasileiro, com uma ampliação do número dos municípios, né? Então, aqui no mapa que está à esquerda, a gente tem o Brasil, né? O mapa do Brasil, e aqui a região do semiárido brasileiro. A maior parte do semiárido brasileiro é composto por estados, pelos 9 estados do Nordeste brasileiro. No entanto, eu estou falando aqui de Minas Gerais, não é? Aqui na parte inferior do mapa que está aí à direita, né? À direita, aqui, tem o estado de Minas Gerais, não é? Que é o estado onde está a minha universidade e onde eu atuo. O semiárido, e onde também eu fiz, foi o foco do meu doutorado, então as informações que eu vou trazer aqui, eu até te peço, Jorge, para controlar o meu tempo, tá bom? Será sobre o semiárido de Minas Gerais. Ao total, no Brasil, nós temos 1.262 municípios no semiárido brasileiro. Somente aqui no estado de Minas Gerais são 91 municípios. Para ser considerado um município do semiárido brasileiro, são levadas em consideração
três características principais. Três características, né, em termos de resolução do nosso poder público federal. A precipitação pluviométrica média igual ou inferior a 800 milímetros, um índice de aridez igual ou inferior a 0,50 e um percentual diário de déficit hídrico igual ou superior a 60%. Esses três indicadores, né, especialmente a precipitação, né, a lluvia, pode aparecer até um semiárido chuvoso. Mas eu trouxe aqui uma notícia de jornal bem recente, né? Nós vivemos recentemente no Brasil uma onda de calor, que ela, de fato, ocorreu de forma mais intensa nessa região semiárida, né? Então, é uma notícia aqui de 8 de outubro desse ano, de 2020, onde uma moradora, né, do município de Araçuaí, um município semiárido, deixei até o link para vocês verem, ela consegue aí fritar um ovo, sim, em um asfalto, em razão dessa condição, especialmente naquilo que se refere ao déficit hídrico e a situação de alta evaporação, calor. Então, ou seja, é um semiárido relativamente chuvoso, no entanto, existem áreas onde a precipitação ela fica ali em torno de 400 a 500 milímetros. No entanto, o índice, a evaporação, o potencial de evaporação em razão da situação climática é muito alto, né? O que traz essa especificidade no contexto do clima e do risco sempre presente de seca. É nesse contexto que é criado o programa 1 milhão de cisternas rurais. Este programa, ele tem as suas bases no ano de 2001, né? A ASA, que é a Articulação do Semiárido Brasileiro, ela vai se reunir durante a Conferência das Partes pelo Combate à Desertificação, que ocorre no Brasil nesse momento histórico, e ali há uma reunião de cerca de 700 organizações não governamentais que se reúnem e formam a ASA. A ASA, então, ao criar o P1MC, que é o Programa 1 milhão de Cisternas Rurais, ela lança, né, esse informativo e pontua de forma muito relevante que não envolveria somente a construção de cisternas. Então, são seis grandes elementos no âmbito desse programa. O primeiro é a construção de cisternas. Mais à frente, eu vou dizer para vocês, existem trabalhos indicando uma demanda de 1.200.000 cisternas no Brasil. A ASA lança com esse nome, né, 1 milhão de cisternas, mas, como eu disse, está para além. Então, busca a mobilização social, o controle social, a capacitação para a gestão dos recursos hídricos, também o fortalecimento institucional da sociedade civil, bem como elementos aí relativos à comunicação. Então, está para além. E aí o contexto, né? Pensando o Brasil. No Brasil, em 1918, a gente tem formada, né, a chamada Liga Pro Saneamento do Brasil. Entre, né, os expoentes brasileiros da época que estiveram em torno dessa liga, estão, por exemplo, o próprio Carlos Chagas, o Oswaldo Cruz, né, os mais aí conhecidos, que vão se reunir em torno dessa liga. E o principal objetivo dela era que a questão do saneamento, especialmente do saneamento rural, passasse a compor a agenda pública. Ainda que tenhamos tido esse movimento no início do século passado,
Foi somente em 2019, em dezembro de 2019, que tivemos no Brasil a promulgação via decreto do Programa de Saneamento Brasil Rural, disponível aí no link, deixei para vocês todos os links para quem tiver aí vontade de procurar mais a fundo as informações. Então, se o rural no Brasil é historicamente excluído das políticas públicas, esse contexto é mais intenso quando a gente pensa o nosso semiárido, né, em razão das características sociais e ambientais que eu pontuei. Então, é nesse contexto que surge o P1MC. Em um primeiro momento, no início dos anos 2000, mais precisamente em 2003, o então Ministério de Desenvolvimento Social e Combate à Fome passa a inverter recursos neste programa, que desde o início é pensado, criado e implementado pela articulação do semiárido brasileiro, como eu já pontuei, é um conjunto de organizações sociais, cerca de 700 organizações com atuação no semiárido brasileiro. Então, qual que é o principal objetivo desse programa? Formar e mobilizar para a convivência com o semiárido. O público-alvo são as famílias pobres da área rural desse semiárido, e o que mobiliza é essa alternativa individual de captação, aproveitamento e armazenamento de água de chuva em cisternas que têm aí a capacidade de armazenar 16 mil litros de água. Aqui no Brasil já foram construídas em torno de 630 mil cisternas, sendo que a meta, né, a demanda, segundo esse estudo aí de 2008, seriam 1 milhão e 200 mil cisternas no semiárido brasileiro. Pensando a literatura específica sobre o tema, nós temos um conjunto de estudos que sim indicam críticas. Eu destaquei, estão todas ao final da apresentação, para quem se interessar, o trabalho de Silva, por exemplo, que vai pontuar a permanência de práticas, a gente chama aqui de práticas clientelistas, sim, nas quais o Estado usa, por exemplo, né, o domínio da água para, por exemplo, conseguir votos e se eleger, né, por meio do domínio da água, mesmo em comunidades que já tinham acessado cisternas de captação e aproveitamento de água de chuva. Outros estudos vão indicar a questão da limitação dos 16 mil litros, né, limitação quantitativa. E o outro, vamos falar aí, por exemplo, especialmente Fonseca e Silva, destacando que não alcança o padrão de potabilidade da água para consumo humano, né? A dimensão da qualidade da água. Um outro conjunto de estudos vão frisar de forma bastante incisiva, de forma bastante expressar de forma bastante forte como o P1MC representa essa contraposição a esse contexto histórico, com aí, eu estou indicando aí, dando uma relevância ao trabalho de Silva, em 2006, que o autor vai colocar de forma bem trabalhada esse contexto da mudança paradigmática, do combate à seca para a convivência com o semiárido. Né? Do ponto de vista internacional, a gente também tem um conjunto de estudos que vão abordar
desde o potencial, bem como questões referentes à estrutura física, né? Deixei aqui também alguns exemplos, e outros que perpassam, mas em menor número, as questões políticas, vão discutir temas referentes à população alcançada pelos programas de captação de água de chuva, bem como o desenho institucional desses programas, temas que eu acho especialmente relevantes, pensando a realidade da América Latina, né? Então, aqui, nessa parte da apresentação, eu vou abordar aqui alguns dados que eu tratei na minha tese, né? A coleta de dados, ela ocorre entre janeiro de 2010 e julho de 2011. Nós aplicamos aí 623 questionários em 63 municípios do estado de Minas Gerais. Então, vou explorar aqui muitas fotografias que nós tiramos. Eu espero que assim vocês consigam, junto também do português que vocês estão escutando aí, que vocês consigam se imaginar essa realidade brasileira e a realidade dessas comunidades. Também participei de diversos encontros, né, da articulação do semiárido, encontros nacionais. Eu vou falar um pouco, a ASA ela tem uma unidade gestora central no município de Recife, né, que é o município do Nordeste brasileiro. Nós fizemos também entrevistas abertas com gestores e com população beneficiada, e realizamos um seminário em um dos municípios aí do semiárido brasileiro. Toda essa metodologia, o projeto, ele foi aprovado pelo Comitê de Ética em Pesquisa da Universidade Federal de Minas Gerais. Então, aqui um pouco das famílias, não é, participantes, aí pensando os 623 questionários, algumas fotos aqui para trazer para vocês a realidade. Claro, como eu disse, existem especificidades sociais importantes no semiárido brasileiro, mas, de fato, é uma região extremamente rica do ponto de vista cultural, então, presença assim, de comunidades quilombolas, comunidades indígenas, também manutenção de práticas que estão aí na nossa tradição, né? Por exemplo, a fabricação de rapadura aqui na imagem H, a casa da farinha de mandioca aqui na imagem I, ainda teares, não é mesmo? E aqui a organização, de fato, desses espaços, desses territórios, que, de fato, a gente, desde a academia, tende a lançar luz sobre as questões que envolvem, por exemplo, o capital, né? Colocando dessa forma, é claro que são questões que precisam ser tratadas, mas, sem dúvida, é um território riquíssimo do ponto de vista cultural, ambiental, bem como de questões sociais. Não é? Também a gente aplicou o método DAFO, ou SWOT, né, que explora aí as debilidades, ameaças, fortalezas e oportunidades. Vou trazer algumas questões, alguns elementos desse semiárido. E nosso principal objetivo era discutir aspectos políticos e institucionais, bem como a dimensão da saúde pública, né? Então, aqui os resultados a gente vai explorar um pouquinho mais à frente. O P1MC, então, e a captação de água de chuva, o aproveitamento de água de chuva no Brasil, ele decorre, sem dúvida, do fracasso de políticas públicas que foram anteriormente implementadas, principalmente no que concerne a esse aspecto, né, do clientelismo político, da troca, você ganha a água e me dá o seu voto, né, aí buscando eleições, mas também, paralelamente, do fortalecimento da sociedade civil organizada, inclusive à luz de processos históricos, né,
especialmente no rural do Nordeste brasileiro. É, a gente tem também, historicamente, no Brasil, uma apropriação privada desses investimentos públicos, né? Por exemplo, você tem a construção de açudes, de represas, mas em territórios privados. Então, as comunidades não acessam essa água. Então, isso é muito comum no nosso semiárido. Então, de fato, o programa de aproveitamento de água de chuva no Brasil, ele evidencia uma reação da sociedade civil organizada às condições de pobreza e miséria às quais estavam submetidos e vinham se intensificando, pensando aí no nosso semiárido, né? Então, aqui, algumas associações que possivelmente atuam também em outros países latino-americanos, o caso da Cáritas, né? Mas também a CPT, Comissão Pastoral da Terra, os sindicatos trabalhadores rurais e outras organizações, por exemplo, de cunho ambientalista, não é? E aí vão se reunir. Aqui, né, o livro do jornalista Antônio Calado, que estabelece, né, a indústria da seca. É um livro muito interessante também, histórico, importante, que pontua esse contexto histórico do semiárido rural brasileiro. Pensando nas características também e nas especificidades regionais, né, no semiárido brasileiro, quando a gente vai comparar, por exemplo, a região que eu estudei com a média, né, brasileira, em todos os tópicos a gente observa situações, indicadores que indicam uma situação mais complexa, né? Por exemplo, número de pessoas dentro da casa, a média brasileira 2,9, a região brasileira 4, a região de estudo 4,3. A questão do analfabetismo, né? As pessoas que não sabem ler e escrever, 34%. A questão da situação de pobreza, né? Pensando o componente renda, 28% abaixo da linha de pobreza, enquanto no Brasil essa média é de 8%. E aqui a ausência de banheiro, né? Ou seja, pratico a defecação a céu aberto, sem banheiro ou sanitário, não tem onde fazer as necessidades fisiológicas. Na região do estudo, 29%, enquanto no Brasil a média são 4%. Então, evidenciando também a desigualdade que é tão presente no país, né? Aqui, com destaque, né, para exclusão, para violação do direito humano ao esgotamento sanitário. Pensando a situação das moradias, eu achei muito importante, né, explorar para vocês, para a gente tentar estreitar esse diálogo Brasil, México, Peru, Chile. Eu tive uma amiga, tenho ainda, né, da Nicarágua, que estudou a captação de água de chuva lá. Então, o que a gente vê, não é, em termos de condição das vivendas, né? Aqui, em português, domicílios, né? Vejam, 30% em condições ruins, né? Nós tiramos fotografias de todas as casas. Então, a gente fez uma metodologia, avaliação por pares, né? E colocamos estrutura boa, estrutura ruim. Então, tem uma situação muito importante que precisa ser tratada, que é a condição das vivendas. Como também a situação dos tétios, né? Dos telhados, que são a superfície de captação de água, que no contexto do aproveitamento de água de chuva é onde ocorre, de fato, a contaminação da água, especialmente em áreas rurais, onde não temos contaminação atmosférica, né, tão intensa quanto nas metrópoles. Então, sem dúvida, o tétio,
né? O principal risco no momento que a água de chuva ela vai entrar em contato com essa superfície de captação, essa água se contaminar e, a partir daí, oferecer riscos à saúde. Então, a gente observou no nosso trabalho que em torno de 49% dos domicílios apresentam aí uma situação de telhado de superfície de captação de água de chuva que não está em boas condições. Então, lembrando da importância da superfície de captação, pensando a qualidade da água. Aqui, pensando aqui, já trazendo questões referentes à ASA, né, articulação no semiárido brasileiro, como que ela se organiza? E essa é uma das razões de conseguir implementar numa região tão específica, com dificuldades de acesso, com um histórico de políticas, como eu disse, de exploração da população em situação de vulnerabilidade, como ela consegue implementar quase aí 700 mil cisternas, não é? Ela faz isso porque, entre outras razões, ela tem uma estrutura descentralizada no país, no Brasil, tem uma unidade gestora central, né, no município de Recife, Nordeste brasileiro, mas todos os estados, né, 9 estados do Nordeste e 10, Minas Gerais, é um estado sudeste brasileiro, eles têm coletivos estaduais. Dentro do estado, por exemplo, específico, o estado de Minas Gerais, são 3 unidades gestoras micro-regionais, então esses estados são divididos. E no âmbito municipal, existem tanto a relação com instituições que atuam nos municípios, como instituições alcançando e envolvendo, inclusive, as famílias beneficiadas. Então, essa organização descentralizada e as instituições que a articulação no semiárido brasileiro consegue mobilizar com seu histórico de lutas, né, pelo semiárido e por essas comunidades é fundamental para que consigamos compreender como que alcançamos esse número tão relevante de estruturas construídas. Então, essa é a organização, né, da ASA no Brasil. Pensando a atuação do poder público brasileiro, aqui nós somos uma federação, são 3 entes federativos, a União, os estados, os municípios, 4, né, tem o Distrito Federal. Então, como esse poder público se organiza? De fato, o que acontece é que essa participação do poder público brasileiro, né, nessa sua organização em estados federados, é uma participação pontual e esporádica, né, o que traz desafios, por exemplo, em relação à manutenção de qualidade de água, a manutenção do processo de formação na gestão da água, né? Então, é um contexto também desprovido de uma sistemática de acompanhamento do POMC. Então, o que a gente vê, o que a gente identificou em termos de poder público, foram ações pontuais de apoio à implementação do programa. Pensando na tecnologia utilizada, né, muito, assim, uma tecnologia muito interessante, é uma invenção popular, né, um pedreiro que morava no semiárido brasileiro, ele foi trabalhar em São Paulo, né, São Paulo é um município, é o principal polo econômico do Brasil. Em São Paulo, ele construía piscinas, sim, para as pessoas nadarem, sim, lá em São Paulo, e ele retorna
para o seu município no semiárido. E é nesse retorno que ele desenvolve essa tecnologia. Então, é uma tecnologia popular, as cisternas, não é? Então, tem o programa Milhão de Cisternas Rurais e, posteriormente, há uma ampliação para o programa que ficou conhecido como Uma Terra e Duas Águas. Uma terra é a terra, né, o território ali da família, e a água para beber e a água para produção, né? Então, tem também o P1+2, que se origina no P1MC, mas tem esse enfoque aqui, a cisterna calçadão. Ela tem capacidade de armazenamento de 32 mil litros de água e o objetivo é água para produção de alimentos. Mas eu gostaria de frisar, do ponto de vista tecnológico, em razão dessa experiência brasileira, que trata-se de uma invenção popular e que, por vários aspectos que podemos continuar discutindo, pode ser considerada uma tecnologia apropriada, tá bom? Aquele espaço. Aqui um estudo que eu fiz sobre custos, claro que merece ser atualizado, como eu disse, eu defendi minha tese em dezembro de 2012, mas eu creio que para fins de comparação é algo interessante, não é? Então, veja que a cisterna, né, ela tem, brasileira, ela tem essa capacidade de armazenamento de 16 mil litros, né, e aqui um custo em dólar, né, um custo médio, vamos colocar assim, comparada aí com outras experiências mundo afora. Mas acho que eu entendo que esse é um aspecto relevante. Eu quis só mostrar que, enquanto rede, enquanto pessoas, acadêmicos, e a gente, eu sei que tem um público mais amplo assistindo a esse seminário, é importante que a gente tenha esse tipo de comparação, né, até para conseguir trazer para a nossa própria realidade. Mas é que eu fiz esse estudo, é um custo médio, né, em dólares da tecnologia brasileira. Aqui, pensando na questão epidemiológica, eu sei que algumas pessoas têm perguntado, né, ao longo das apresentações, questões referentes ao impacto na saúde pública. Então, no nosso programa de pós-graduação, duas colegas estudaram o tema epidemiológico, né? Fizeram um estudo epidemiológico e em ambos os estudos o acesso à cisterna mostrou-se um elemento de proteção e promoção à saúde da população beneficiada. Ainda que tenhamos questões referentes à qualidade da água que precisam, de fato, ser aí, demandam avanços, né? Demandam avanços. Pensando na percepção das pessoas em relação às melhorias proporcionadas pelo acesso aos sistemas de captação de água de chuva, a maior parte indicando os impactos na saúde, né? Mas também tempo, ânimo e, por último, dinheiro. Mas, sem dúvida, em termos de percepção, eu fiz um survey, né? Apliquei questionários, então é um estudo, inclusive, estatístico, que pode ser, sim, generalizado aí. A maior parte das pessoas das pessoas que foram alcançadas pelo programa 1 milhão de cisternas, elas indicam que a melhoria mais importante desse acesso ocorreu na sua saúde. Outra questão que eu gostaria de colocar para vocês, também é um slide, né? É uma diapositiva que merece atualização, é a descontinuidade em termos de transferência de recurso, especialmente do governo federal, ao longo do tempo, né? Então, sem dúvida, alcançar
a 640 mil cisternas se deve ao aporte que, em 2003, especialmente, no início do século XX, né, um pouco assim, dos anos 2000, do século XXI, desculpa, no início dos anos 2000, mais precisamente em 2003, com o Ministério do Desarrollo Social, né, primeiro ano do governo Lula, do presidente Lula, há um aporte de recursos importante, né, um início de aporte de recursos que vai aumentando, depois caindo. E mais à frente eu vou pontuar para vocês que hoje há uma mudança em termos de política, especialmente do governo federal. Né? Então, a gente observa isso, a descontinuidade da transferência de recursos. Em algum momento, né, ocorreu aqui uma CPI, uma comissão parlamentar de inquérito, né, dentro das câmaras legislativas, governo federal brasileiro, ações no sentido de investigar a relação do governo federal com ONGs, né, com organizações não governamentais. Né, nem sempre no âmbito de melhorar essa relação, mas precisamente no sentido de desconstruir muitas políticas que vinham se organizando e, lamentavelmente, alcançaram êxito nessa desconstrução de várias ações que envolviam a sociedade civil organizada. Em termos também, eu trouxe essas questões, eu vi que foram questões trazidas pelo público do seminário, né? Então, sobre tratar a água de bebê, a maior parte das pessoas indicam, né, que tratam essa água, também a utilizam para beber e cozinhar, ou seja, para consumo humano, em menor grau para dessedentação animal, ou seja, oferecem da água de chuva para animais, pequenos animais da propriedade. A maior parte declara desviar a primeira água de chuva, né? Mas uma parte também significativa declara usar cisterna de captação, a estrutura de reservação da água para outros fins, que é a cisterna, né, que está aqui à direita, à esquerda da diapositiva, né? Então, utilizam essa estrutura para armazenar outras fontes de água. Então, é sempre importante pontuar a necessidade de darmos prosseguimento à capacitação em gerenciamento de recursos hídricos, bem como ações de comunicação, mobilização, para tornar os programas de aproveitamento de água de chuva mais efetivos. Aqui eu trouxe também, assim, fui bem ousada, né? Mas eu quis trazer para vocês a fala, aqui a fala de gestores, né? Então vejam, olha o que, esse gestor vai dizer sobre a realidade que ele encontrou ao atuar em uma unidade gestora da articulação semiárido brasileiro. Na primeira semana que eu cheguei aqui, eu fiz uma semana de capacitação com o pessoal de Recife. E aí, assim, era uma equipe muito boa, tinha aqui, ainda tem até hoje, é uma equipe muito boa mesmo, que eu te falei, tendo uma equipe boa, eu acho que dá para fazer um trabalho à altura. E foi o que aconteceu. A gente enfrentou todos os desafios e a gente conseguiu superar. A unidade gestora da ASA conseguiu aparecer em uma posição melhor dentro do ranking das unidades gestoras. E aí a gente tocou esse barco e está até agora. Ou seja, o que eu quero dizer aqui, trazer para vocês, é que a ASA, a Articulação do Semiárido Brasileiro, são 700 organizações que se organizam, né? Inclusive há uma competição, no bom sentido, há um ranking entre elas,
em relação à execução desse programa. Né? Do ponto de vista do gestor governamental, ele vai falar da existência dessa comissão. Ou seja, em todo município há uma comissão que é criada e essa comissão que define os beneficiários do programa. Né? Então, esse controle social é especialmente importante em sociedades como a nossa. Aqui pensando, já apresentando para vocês o resultado da matriz SWOT, né? Então, em termos das debilidades, que então ali no, durante o seminário tinham pessoas ligadas à articulação no semiárido, bem como ao poder público e beneficiários. Né? Então, pensando nas debilidades do programa, o que foi pontuado é que a equipe de execução era muito pequena, né? Para uma área de abrangência, curto prazo para execução das metas. Né? Então, a estratégia é aumentar o número de pessoas. Ameaça, né? É diferentes metodologias de construção de cisternas. E aí eu vou dizer, trazer mais um exemplo, atualmente tem sido implementado um programa de construção de cisterna de polietileno, de plástico, né? Que é uma, por uma outra ação do governo federal e é muito criticado pela própria ASA e para todos nós que estudamos o tema. Né? Então, assim, a estratégia é ampliar, seria ampliar a concepção de gestão, né? E continuar uma agenda pública enquanto Estado brasileiro, né? Em termos de que isso, essa descontinuidade representaria uma ameaça. A fortaleza era justamente a gestão de recursos hídricos, de recursos públicos, né? O investimento, como eu disse, especialmente do Ministério do Desenvolvimento Social da época, foi um investimento muito importante, né? Então, a estratégia para potencializar, ampliar o valor de recurso, envolver outros ministérios. E oportunidades, especialmente a parceria, né? Foi citada aqui a parceria com as universidades, com a academia, para estudar cada vez mais o programa. Então, enquanto estratégia, a gente, no seminário, a gente identificou institucionalizar novas propostas de pesquisa. Então, chamando a atenção que, do ponto de vista da ASA, e até colocando isso para todos vocês, há um grande interesse em compartilhar, né? Em construir, em avaliar. Eu acessei muitos documentos, eu participei de muitos eventos da ASA, sempre fui muito recebida enquanto acadêmica. Né? Então, isso é muito importante. Então, aqui, para tentar pontuar algumas questões relevantes, então, uma alternativa individual de abastecimento de água, uma ação descentralizada, que depende de práticas locais de cuidado com a água para consumo humano, atua em um quadro social, né, de precariedade, sim, de condições de vida, de acesso à informação e recorrente violação do direito humano ao esgotamento sanitário e à água para consumo humano. Um poder público muito ausente na implementação do programa, né, isso nas três regiões que foram estudadas, e sem dúvida, a articulação do semiárido brasileiro possibilita a emergência de novos sujeitos e novas possibilidades no âmbito das políticas públicas. Não é? Agora, trazendo mais para a atualidade, eu atualmente sou coordenadora do projeto Sambas, não é? A gente está desenvolvendo aí 30 planos municipais de saneamento básico, também o estado aqui de Minas Gerais. Né? Esse projeto inicia-se no ano passado, 2019, e a gente aí tem um prazo até março de 2022. O que a gente pode observar, aqui só o link do projeto, né? A gente tem aí páginas para os 30 municípios. Então, primeiro, no âmbito do Sambas, não é?
A situação é que o município do semiárido brasileiro, o município de Itinga, aqui, essa é uma fotografia de 2019, então a situação dos recursos hídricos locais extremamente vulnerável, né? Então aqui um rio intermitente, né? O rio Itinguinha, um importante manancial ali desse município. Então, por exemplo, uma foto no próprio Rio Itinguinha, né, de uma cacimba, né, uma cacimba, que é essa cova, esse buraco que é aberto nesses rios intermitentes, e essa é a fonte de água para um conjunto de famílias. Então, essa imagem de 2019. Outra questão importante que a gente tem abordado no projeto Sambas é a questão do potencial uso dos mananciais subterrâneos, né? O semiárido, inclusive por natureza e por situação climática, né, especialmente brasileiro, é um semiárido que a água subterrânea apresenta dureza, né? Algumas regiões, inclusive, dureza bastante expressivas. Aqui para dar um exemplo do semiárido de Minas Gerais, não é? Então, a gente observou nas fontes oficiais uma abertura de poços. Então, aqui em azul são poços, os que são cadastrados para aproveitamento de água subterrânea, né? Então, muitos nem são cadastrados. E muitas vezes, ou a água desse poço é salobra, e aí o morador não utiliza, tem alta concentração de sais, ocasiona rejeição, né, em português rejeição organoléptica, né, referente a cor, sabor, odor. Então são poços muitas vezes perfurados ou que não serão utilizados em razão da rejeição ou que serão abandonados em razão dos custos referentes à captação de água subterrânea. Então, essa é uma questão importante. E aqui, nesse contexto, sim, grande minha responsabilidade aqui hoje. Lamento realmente não ter conseguido colocar a apresentação em espanhol, né? Espero em breve aí retomar meu espanhol. Vivi no México em 2011. Mas, de fato, né, nesse contexto, o programa 1 milhão de cisternas rurais, ele alcança, são 10 estados, uma região extremamente grande do ponto de vista de território, e além do mais amplia. Então, o PUMC está aqui no mapa na cor azul clara, né? Mas a gente tem, por exemplo, o PU+2, que é essa cisterna de produção em vermelho, e temos uma importante ação também nas escolas, né? Que está em laranja. Uma outra ação que eu conheci, quem sabe, né, pessoal, a gente consegue organizar uma visita, enfim, é os berços, né, os berçários de sementes, as chamadas sementes crioulas, né, sementes naturais, que também ali no rural as pessoas estão se organizando para manter, né? Então, como eu disse, aqui atualmente o governo federal ele tem o programa Água para Todos, né? Um programa que tem implementado as cisternas de plástico. Como eu disse, essas cisternas elas têm tido, inclusive, problemas estruturais, elas não resistem ao sol dessa região, né? E acabam colapsando a estrutura, né? Tem algumas imagens que circulam. E também é uma crítica, porque, como eu disse, o programa 1 milhão de cisternas rurais da articulação do semiárido não é somente um programa de construção de cisternas, ainda que essa seja uma ação central. É um programa que tem outros componentes, envolve a mobilização, a formação, o desenvolvimento institucional. Então, são vários outros elementos que a implantação, por exemplo, de cisterna de plástico não tem. Então, um exemplo, quando vai se construir a cisterna da ASA, né, vou voltar para a nossa cisterna,
está longe, né? Então, está aqui atrás. Quando vai se construir essa cisterna, está até aqui no slide de tecnologia, né? Então, por exemplo, o cisterneiro ou a cisterneira, tem mulheres também que constroem essas cisternas, elas vão ficar na casa da família. Então, a família tem esse ela participa, né? Então, as pessoas vão ficar, vão dormir, vão se alimentar, elas que abrem o buraco, elas têm que participar de um curso de 2 dias, né, de gestão de recursos hídricos. Então, é muito diferente da cisterna de plástico. O governo chega e implanta essa cisterna. Outra ação hoje do nosso governo federal é o programa Água Doce, né? Um programa que tem baseado suas ações na captação de água subterrânea e dessalinização. Ainda que de forma não muito transparente, então eu trouxe aqui alguns links para quem quiser estudar um pouco a ação atual do governo federal. A gente não consegue, né, achar, por exemplo, um site que transmita todas as informações de forma muito transparente, de forma transparente. É possível que quando vocês entrarem nesse link, o link não esteja mais disponível, então tem acontecido com muita frequência. Então a gente vê, de fato, um passo atrás no contexto do fortalecimento do programa 1 milhão de cisternas rurais no Brasil, na sua execução no âmbito da articulação do semiárido brasileiro. Aqui eu deixei as referências, né, que eu usei aqui na apresentação, posso circular, tá bom? Jorge, posso te passar para você circular? Eu espero que vocês tenham me compreendido, mas eu opto pelo português ao portunhol, mas eu estou aqui para responder, com a ajuda dos meus colegas, a perguntas que, porventura, a gente tenha tido ao longo da apresentação. Obrigada. Muchas gracias, Wende. Una presentación interesantísima que pues, nos hizo transportarnos hasta el semiárido de Brasil. Antes de comenzar la sesión de preguntas y respuestas, a todos los que nos están viendo, a los asistentes, les voy a poner en el chat el vínculo para que puedan registrar su asistencia. Entonces, este vínculo que les estoy mandando es para registrar su asistencia. Si alguien tiene algún problema, nos escribe y ahorita lo vemos. Bueno, pues muchísimas gracias de nuevo, doctora Wende. Tenemos más o menos 20, un poquito más de 20 minutos para atender preguntas que hayan. Les recordamos que por favor pónganos sus preguntas en el botón que tienen en la parte de abajo de una Q y una A, el Q&A. Por favor pónganos sus preguntas por ahí y bueno, pues, Esteban, te pasamos la palabra para que nos apoyes con la facilitación por si hay algo que traducir o, ¿cómo ves, Esteban? Ya están apareciendo ahí las preguntas. ¿Cómo nos...? Muy bien, muy bien. ¿Cómo nos organizamos? Sí, muy bien. Pero antes que nada, prefiero también empezar diciendo que estuvo excelente, Wende, muy, muy bueno. Creo que hablaste con una cadencia que todo el mundo te debe haber entendido, más allá de las palabras. Iba a decir una palabra que hay que explicar en español. Exploración. Exploración es, en español, es explotación. Cuando ella al inicio decía exploración, decía justamente que las comunidades pobres del Nordeste han sido históricamente explotadas por los poderosos, ¿no?
y el clientelismo, que eso sí se entendió mejor, fue una de esas formas, pero no la única. Pero yo creo que se debe haber entendido muy bien la mayor parte de lo que dijiste, porque hablaste muy tranquila, con mucha claridad, pronunciando tranquilamente. Así que felicitaciones. Fue una presentación, como han dicho aquí varios comentaristas de la audiencia, excelente. Muy, muy bien. Hay una pregunta, por ahora, que es sobre si se ha realizado alguna avaliación para conocer cuál fue el sistema de captación de agua que mejor fue aceptado por la población. ¿Cuál de los, si hubo alguna evaluación de comparativa sobre qué sistema fue el más preferido o el menos preferido quizás por la población? Y una segunda pregunta es si durante el tiempo de implementación, ¿cuál ha sido la experiencia sobre, bueno, es parecida, cuál ha sido la experiencia sobre adopción del proyecto por parte? Las dos tienen que ver con cuál fue la reacción de la población en términos de aceptar este sistema o estos sistemas. Sí. Originalmente, né, a tecnologia utilizada, ela é uma tecnologia que ela não parte da universidade até chegar na população, ela faz o caminho inverso. Então, a ASA, ela tem a articulação no semiárido brasileiro, ela tem eventos de trocas, né? Então, reúne os agricultores, as agricultoras. Então, foram nesses eventos que a tecnologia foi identificada e, a partir daí, desenvolvida e acendeu a agenda pública com toda essa força. Então, assim ela foi selecionada, né? Dentro das próprias comunidades. E em relação à segunda pergunta, né? Durante a minha tese, foi uma experiência assim, que eu serei eternamente grata, né? Aqui mais uma vez, obrigada, Estevam, que foi meu co-orientador, né? E eu apliquei muitos questionários. E em todos esses questionários, então eu apliquei pessoalmente em torno de 500 questionários. Não, em nenhum momento, uma pessoa que respondia falava algo assim, negativo em relação à cisterna. Pelo contrário, era muito recorrente as pessoas, inclusive, fazerem menção a Deus, a Nossa Senhora que trouxe essa cisterna, né? Que trouxe essa água, que me deu condição de seguir vivendo. Então, a avaliação das pessoas é muito positiva. E é muito interessante porque ela é uma estrutura física semi-enterrada, de concreto, pintada de branco. Então, eu tomei dessa água em várias situações. Então, é uma água que mesmo numa situação não, em sol, que eu, nos 8 meses que fiquei na Cidade do México, não senti, né, o potencial do sol nessa região, a insolação, né, a questão, é muito intenso e a água continua com uma temperatura, inclusive, muito agradável. Né? Então, é uma tecnologia realmente, uma invenção popular muito adaptada ao semiárido. Né? E é muito bem aprovada pela população alcançada. Eu não quero falar beneficiária, né? Porque pode ser aí já uma visão minha, né? Mas pela população que é alcançada por esse programa. Muy bien. Sí, yo, por si no entendió, se entendió todo muy bien, pero recar que esa es una tecnología que vino desde abajo, ¿no? Sí, popular. Y que en todo caso, a través de ONGs y, claro, universidades participantes y el Estado, a partir de 2003, que asumió un papel preponderante en
en hacer que esa tecnología se pudiera expandir. Pero ese tema de que vino desde abajo creo que es muy importante y tiene que ver con la aceptabilidad, como ya estaba explicando. Aquí hay dos preguntas que en realidad son una. A ver. Ok. ¿Qué tienen que ver con el género? La misma persona la hizo con dos formas de presentarla. Una es, ¿quiénes son más responsables en el mantenimiento y conservación? ¿Las mujeres o los hombres? Sí, y la segunda es, ¿qué tanto impactó en el rubro de igualdad de género? En realidad son dos distintas, pero están relacionadas. Eu explorei esse tema na minha tese, mas tem uma tese de doutorado que eu posso encaminhar para a pessoa que fez a pergunta, que se dedicou somente ao tema do gênero, né? No âmbito do aproveitamento de água de chuva no Brasil. Mas eu também fiz essas perguntas, né? Por exemplo, quem é no espaço domiciliar a responsável pela água e pelos afazeres que envolvem a água, e mais de 90% eram mulheres e meninas, né? Inclusive fiz questões, eu posso procurar e enviar, trabalhei isso em alguns artigos, do tempo que era gasto anteriormente para recolher água, né? Para buscar água em fontes distantes, por essas mulheres e meninas, e que deixou de ser gasto e pôde, por exemplo, ser investido em educação, em lazer, e aí um pouco que quebrando o ciclo de pobreza que essas mulheres e meninas estavam expostas em razão dessa tarefa de recolher água, né? Mas sim, eu fiz e todos os dados indicam que a situação de gênero é muito importante e há uma melhoria em termos de... E um apontamento que possivelmente, a partir do aproveitamento de água de chuva, a gente conseguiria lograr êxito nesses ciclos de pobreza que especialmente mulheres e meninas estão expostas nos semiáridos e nas regiões onde o direito humano à água não é garantido em toda a América Latina, especialmente no Brasil. Honestamente, creo que no hace falta traducir nada y me parece que fue muy claro, ¿no? Si alguien tiene alguna duda, pero a mí me parece que quedó muy clara la respuesta, ¿eh? Si alguien tiene duda, aquí lo podemos. Prefiero pasar a la siguiente pregunta, que es... dice, no sé si comprendí bien, pero ¿son los mismos pobladores quienes se encargan del mantenimiento? Y si es así, ¿quién los capacitó? ¿La universidad? ¿Terceras instituciones? A ASA, Articulação do Semiárido Brasileiro, na execução do P1MC, tem a figura do cisterneiro ou cisterneira, né? Que é o pedreiro ou a pedreira, assim, Estevam, em espanhol, pedreiro. O pedreiro é o albañil, o constructor, o albañil. Pedreiro é albañil, o constructor. É o albañil, né? Que recebe o nome de cisterneiro ou cisterneira, né? E aí uma questão também de gênero interessante para ser explorada. As mulheres que constroem essas cisternas, né? E aí tem, eles têm toda uma organização muito interessante, processo de capacitação desses profissionais. Só que uma questão do programa é que ele é um programa que constrói, mas ele não recebe recurso para manter. Por isso eu fiz uma pergunta... em 5 anos, né? Porque é o que a gente usa na engenharia para avaliar, né, determinadas obras e tal, se até 5 anos apresentou algum tipo de problema. E na maior parte das cisternas, não. O sistema continua operando bem, mas sim, não há recursos no âmbito do P1MC para ações de manutenção.
Isso é algo importante em termos de continuidade. Mas eu visitei várias cisternas, tinham 10 anos de operação e não apresentaram durante esse período grandes problemas, né? Muy bien. La otra pregunta que hay ahora en parte está respondida, me parece, pero ¿cómo ha sido la sostenibilidad de los sistemas de captación en Brasil? ¿Se han responsabilizado para dar mantenimiento a los sistemas o reciben asistencia? No hay un programa POS. Pós, e mesmo o curso de capacitação em gestão de recursos hídricos é antes, e isso também é algo muito importante. Esse curso é uma exigência para a família receber a cisterna. Só que seria muito importante a formação continuada, né? Especialmente a partir do momento que a família começa a manejar o sistema. Que é aí que podem começar a surgir as dúvidas, não é? E também porque o processo de formação é contínuo e deve ser assim ser. Então, assim, realmente é antes da família, posteriormente não há previsão de realização desses cursos, né? E tampouco de manutenção física das estruturas. Mas na minha tese, nas que eu estudei, pelo menos assim, no curto e médio prazo, tinha muitas cisternas que já tinham 10 anos, não pareceu ser um problema nesse período, né? Mas claro, a gente observou sim que muitas famílias, a cisterna que vazava, ela tinha, por exemplo, que tinha alguma falha na estrutura física das cisternas, as famílias têm dificuldades de fazer a manutenção sozinhas. Então, em alguns casos, a gente identificou as estruturas abandonadas, mas não foi assim, algo que ocorreu de forma muito repetitiva. Foram exceções. Bueno, aprovechando que não há en este momento preguntas, te hago una que quizás te permita expandir algunas cuestiones que ya dijiste, pero que han sido recurrentes en los seminarios previos y que tiene que ver con el tema de la autonomía de las comunidades y de los usuarios. Eso aparece con mucha claridad en tu presentación y, bueno, en tu trabajo de tesis, pero hay una tensión entre la noción de autonomía de la comunidad y la participación del Estado, que en algunas discusiones que ya tuvimos aparece como una contradicción muy fuerte. Y entonces se postula que sistemas alternativos como estas cisternas u otros sistemas generarían autonomía con respecto al Estado. Y aparece la contradicción, como en algunas de estas preguntas, bueno, ¿y quién apoya? Entonces, si podés elucidar alguna de estas cuestiones como tú las has visto, entre esa aparente tensión o tensión real entre la política pública, el Estado, que como tú decías ahí, ha estado ausente sobre todo, y esa autonomía, ese nivel de autonomía que se busca generar y que de hecho, si surgió de la sociedad, implica un nivel de autonomía importante, reconocido. Pero bueno, me gustaría que digas algo al respecto. Sí, yo mantuve el audio abierto porque el Estado acaba de pasar por acá, ¿sí? Es una propaganda política. Las elecciones son en noviembre. Este es el Estado brasileño, ¿no? Y ahí es muy difícil, ¿no? Este tema. Pensar em como nossos estados, do contexto político, vão atuar no sentido de fortalecer a autonomia, né? Mas uma autonomia de fato, sem somente, que é o que eu observei, ele simplesmente não participa
de um processo do qual ele é o grande responsável. Né? Então, as sociedades, elas recebem as cisternas para falar de um tema assim, que foi muito recorrente nos outros seminários, a qualidade da água. Né? A qualidade da água até, enfim, atendimento aos padrões de potabilidade. Né? Eu acho que o padrão de potabilidade da água atualmente no Brasil, instituído pela portaria 2914, é uma portaria de 2011, ele deveria ser universal, e o é. Só que para um indivíduo manter a água em uma situação potável, sem a ação do Estado, inclusive ações de vigilância e controle da qualidade dessa água, é muito difícil. Então, quando o Estado exime, ou seja, o Estado não assume a sua responsabilidade, a população fica, de fato, muito excluída, né, do processo de acesso à água para consumo humano no contexto dos componentes do direito humano à água, especialmente o componente referente à segurança. Né? Então, por exemplo, aquela parcela da população que tem uma situação de telhado, de teto, muito em situação ruim, certamente sua água será contaminada. Ou poderia ter um Estado presente, por exemplo, na substituição desses tetos. Né? Ou mesmo existem técnicas de tratamento domiciliar de água. Né? Que o Estado, por exemplo, brasileiro, a gente tem o Programa da Saúde da Família, né, que é um programa que tem pessoas da área de saúde que vão nessas residências, que vão nessas vivendas, mesmo das áreas rurais. Né? Dessa região de estudo, 80% recebe as visitas. E quando você pergunta, te traz o agente de saúde, aborda temas referentes à qualidade de água, a maior parte diz que não. Então, aí, por exemplo, né, uma possibilidade de uma ação institucional do Estado brasileiro, que não faz. Né? Agora, quando faz, faz no sentido de desconstrução, que é o momento atual, onde aparentemente há uma opção pela dessalinização, sistemas, né, com distribuição por rede, que exclui esse programa, né, que foi criado ao longo aí de 20 anos, 30 anos, na verdade, então uma descontinuidade que não tem a ver com o fortalecimento da ação do Estado, e sim com mais um sentido de dificultar a autonomia das populações, especialmente no que concerne à cerca, né, a exclusão dessas populações, a sua marginalização, até que elas saiam dos territórios rurais em razão de todo o interesse que se tem, vamos colocar assim, no contexto da Revolução Verde, que infelizmente permanece até hoje. Então, quando o Estado atua, ele atua não no sentido de fortalecer e de assumir as suas responsabilidades, em sim ser mais um agente de marginalização, exclusão, até que essas pessoas perdam o seu direito à terra, que é o mais, sem dúvida, o recurso mais estratégico. Então, é muito triste a situação, especialmente atual. E nós estamos falando de uma região de conflitos, né? O semiárido, é recorrente notícias de assassinatos, mortes, né? Muitas dessas lideranças são assassinadas. Eu entrevistei uma entrevista que foi, na época, muito marcante para mim, de uma pessoa que trabalhava no MST, Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, né, relatando uma das chacinas, né, mortes em massa que ocorreu ali no acampamento, na região onde ele morava. Então, é uma situação realmente muito complicada ainda, né,
permanece nessas áreas rurais. E o Estado é mais um agente de agressão, via de regra. Muito bom. Creo que no, prefiero no traducir, salvo que haya alguna duda, la ponen ahí en las preguntas. Creo que por más que no se entienda alguna palabra, el contexto queda muy claro. Una chacina es una masacre, ya dijo ahí, muertes en masa. Y una portaría es una norma pública, una regulación. Este, cuando se refería al tema de salud. Pero yo quedó muy claro, no creo que haga falta traducir. Muy bien, Wendy. Oye, Esteban, pues yo tengo una pregunta también, aprovechando que tenemos el espacio, y salvo que surgiera otra, podríamos ir cerrando. Pero a mí me parece que este programa, aparte un programa enorme, y un programa muy paradigmático que yo creo que pues se ha visto desde lejos. Muchas personas hemos visto desde lejos lo que se construyó. Y por ejemplo, no sé si en otros lugares pasa, pero en los esfuerzos que se están haciendo ahora en la Ciudad de México para promover la captación de agua de lluvia, se ve a este programa como un caso paradigmático. Y a mí me gustaría saber, doctora Wende, con todo lo que usted conoció a detalle de cómo se implementó este programa en Brasil, ¿cuáles serían las cosas positivas que otras políticas similares deberían tomar y cuáles serían tal vez los errores que no se deberían repetir en otras regiones de América Latina con condiciones similares que quisieran impulsar este tipo de tecnologías? No sé si... ¿Qué opina de eso? Primero, yo acho que lo más importante es el tema de la tecnología. Ser uma tecnologia social. É uma tecnologia, como diz Estevam, desde a barco, sim? É, porque ela traz temas, ela incorpora aquela realidade de uma forma que é inalcançável para a academia e para o Estado. Então, nasce, é um pedreiro, é um... Como, Estevam? Pedreiro? Um albani do semiárido brasileiro que cria tecnologia e ela é incorporada pelos movimentos sociais em processos de trocas de conhecimento. Então, assim, é lamentável, por exemplo, a gente perder todo o conhecimento das nossas comunidades indígenas, aqui no Brasil, das comunidades quilombolas, né, comunidades negras. Então, ali há todo um conhecimento que poderia materializar soluções extremamente adequadas para aquele espaço. E vem o Estado, por exemplo, com uma cisterna de plástico que não resiste à condição climática local. E aporta milhares de recursos, atropelando e desvalorizando o conhecimento dessas comunidades. Então, as tecnologias sociais, o reconhecimento da autonomia das comunidades de construir a sua solução de acesso à água é e deveria ser sempre central. O que é muito difícil em regiões na América Latina, porque a gente tem, historicamente, somente olhado para fora, né? E tentado aí implementar, por exemplo, grandes sistemas que, via de regra, não se adequam às nossas realidades sociais. Acho que esse é um tema central e evidencia o acerto da articulação do semiárido ao desenhar esse programa. Uma questão que eu acho que é fundamental para a continuidade e para que consigamos, de fato,
que os programas ofertem água com segurança, com sustentabilidade econômico-financeira a longo prazo, é que o Estado deve participar, sim, enquanto promotor do acesso à água e desempenhando as suas funções, né? Claro, não impondo os seus interesses e sendo mais um agente de agressão. Mas é claro, se na Cidade do México vocês conseguirem ter um Estado que consiga olhar e reconhecer a importância e a autonomia das populações e, neste contexto, assumir suas responsabilidades, eu não tenho dúvida que o aproveitamento de água de chuva vai permitir a garantia do direito humano à água na região da Cidade do México, que eu sei dos problemas que tem em termos de acesso à água. Né? Mas eu diria esses dois pontos. Né? Uma grande fortaleza, o reconhecimento dos saberes locais e a sua incorporação, inclusive do ponto de vista tecnológico, a sua descentralização no território brasileiro. E, sem dúvida, se há uma fraqueza, é a ausência do Estado, né? Como promotor da segurança hídrica. Não é o que a gente vê. E lembrando, esse rural semiárido, ele sempre foi objeto de interesse das elites brasileiras, sempre foi. Inclusive, tem um documentário no YouTube que chama Cabra Marcado para Morrer. Foi o primeiro assassinato da nossa ditadura militar. Foi um homem, um militante, né, de um movimento do rural semiárido. Então, é nesse contexto que as coisas acontecem e a gente precisa ter essa dimensão política, essa dimensão do conflito, para compreendermos até onde o aproveitamento de água de chuva, né? Estava chovendo ainda há pouco, uma homenagem à minha participação aqui, mas como esse aproveitamento de água de chuva é central para a promoção da autonomia e a promoção de uma forma de conviver com o ambiente, né? Conviver especialmente numa situação de crise hídrica junto a uma situação de mudança climática com acirramento de eventos extremos. Então, sem dúvida, o aproveitamento de água de chuva ele é uma grande oportunidade para a América Latina e está no nosso sangue, né? Nossos queridos maias, eles já faziam isso. E outras comunidades também. Então, é recuperar algo que a gente perdeu por querer sempre importar, por achar que o outro é o que sabe fazer. Aqui há outra pergunta que creo que está em parte respondida, pero puedes quizás utilizarla para afinar o agregar alguna cosa. Si consideras viable sistematizar los procesos de apropiación de las tecnologías de captación de agua de lluvia en marcos y programas de políticas públicas. Sí, es posible. O PUMC, ele durante o ano de 2003, quando ele acendeu a agenda pública no Ministério de Desenvolvimento Social, ele acende como política pública, né? E há grande aporte de recurso do Ministério do Desenvolvimento Social a partir de 2003. Né? Atualmente, a gente nem tem mais esse ministério. E a pasta, tanto o Programa Água para Todos quanto o programa Água Doce, apontam para outros métodos, né? Apontam para outras alternativas. Mas existiu um período que esse programa foi, sim, institucionalizado pelo Estado, no âmbito do Ministério do Desenvolvimento Social. Muito bem. Bueno, luego te llegará copia del chat, porque hay muchas felicitaciones. Qué bueno. Y agradecimientos, pero bueno. Estaba muy insegura con el portugués, mas estoy muy feliz de ter falado en portugués, sabe? Porque yo acho que nós nos entendemos, o país, o Brasil é o único, né, latino que não fala o espanhol, que pode ser uma pena, mas pode ser bom também para a gente
dialogar em outra língua e trocar. Eu, particularmente, adoro o idioma espanhol, sou apaixonada, quero estudar mais e recuperar, mas é uma satisfação para mim falar em português e desde o meu país, como uma pessoa que se coloca à disposição para a construção desse caminho que trilha o aproveitamento de água de chuva como elemento central, tanto de garantia do direito humano à água, quanto, né, como falou alguns colegas, do urbanismo sensível à água, não é? Ou práticas baseadas na natureza. Eu acho central, acho algo muito importante e politicamente também muito estratégico. Pues, no, muy sí. Bien, muy bien. No, se entendió muy bien el portugués, sí. Así que perfecto, muy bien. Sí, pues si están de acuerdo, vamos cerrando. Muchas gracias, Esteban, por apoyarnos ahora en esta parte. Creo que salvo algunas palabras, hay un entendimiento muy claro. Y creo que más allá de la barrera del idioma, al ver con tanto detalle en toda la experiencia de este programa, yo creo que independientemente del idioma hay una conexión con las realidades de desigualdad y de marginación que se repiten por toda América Latina, y yo creo que esa conexión también nos hace entender muy bien el contexto y pensar cómo esos contextos en el seminario de Brasil a veces, aunque pudieran estar muy lejos de algunos otros regiones de América Latina, las problemáticas pueden ser muy similares. Entonces, pues muchísimas gracias, doctora Wende, muchísimas gracias a todos los que nos acompañaron el día de hoy. Esta fue la quinta sesión. La próxima sesión, en 15 días, vamos a tener también un invitado internacional que va a ser el doctor David Sauri de España, y nos vamos a transportar del semiárido de Brasil a Europa. Nos vamos a trasladar en la próxima sesión. Entonces, pues muchas gracias a todos. Les vamos a mandar por correo, como siempre, unos recordatorios con toda la información adicional. Entonces, pues, salvo que mis compañeros coordinadores o la doctora Wende tuvieran algo más que decir, pues aquí cerramos la sesión del día de hoy. No, solamente muito obrigada aquí desde el Brasil. Y conten siempre conmigo. Bueno, pues, muchísimas gracias a todos y nos vemos pronto. Chao. Hasta luego. Hasta luego. Chao. Gracias, Wendy. Hasta luego, que estén bien. Obrigado. Seguimos.